sweat and my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up, I feel it in my bones. Essa aqui é a Ventus S23. Esse ano a gente está introduzindo vários modelos de estrada novos na linha. A gente só tinha três modelos antes. A Ventus S23 é um quadro de carbono UD. O design dela é um design aero, né? É uma bike bastante rígida, que tem, ela transfere também bastante potência para a roda traseira. Essa versão é equipada com o Ultegra DI2, cockpit da FSA na linha SLK, rodas também da marca Cole, como na linha de mountain bike. Essa é uma roda mista, ela é carbono com área de frenagem em alumínio. Essa é uma das bikes que vai ser montada em Teresina de maneira artesanal pela equipe de desenvolvimento de produto. Então, quem comprar essa bike vai ter certeza de que ela foi montada com muito carinho. Ele vai receber até um time-lapse da montagem da bike junto com o kit, né? Então, essa bicicleta tem um nome que a gente... É uma espécie de uma homenagem que a gente fez. Quando a gente escolheu o nome, alguns ciclistas aí sofreram acidentes na estrada, atropelamento na rua. Foi uma época muito difícil para nós, né, ciclistas. Então o S23 é uma alusão ao Salmo 23, que é um dos salmos de proteção mais conhecidos do mundo. Mesmo quem não é cristão ou não é católico, ele já ouviu alguma vez na vida: o Senhor é meu pastor. É uma coisa que ontem fizeram homenagem por causa desse nome, que até me emocionou um pouco. É isso. Mas é um produto feito com muito carinho para quem está na estrada aí, na luta. Então, outra novidade para o ano que vem é que a gente vai começar com uma linha de acessórios de aftermarket, que a gente também vai começar com a distribuição de algumas marcas conhecidas. Alguma coisa a gente já tem aqui, que são, é uma linha de farol, linha de bomba, ferramentas. O que não tem aqui ainda são os nossos cockpits com a marca ADX, cockpits de alumínio e de carbono, desenvolvidos nos melhores fornecedores. Vou tirar uma foto. A gente também vai começar a distribuir os produtos da FSA no Brasil, que é uma grande marca, agrega muito valor para nós. Também vamos ter a Jaguar e algumas outras marcas importantes para distribuir. Marzocchi também está fechando uma nova parceria nossa. Marzocchi começou um trabalho muito forte com a gente quando nós estávamos desenvolvendo a primeira linha de produtos. A primeira equipe que nós tivemos rodou com garfos Marzocchi, né? Então, com a compra da Marzocchi pela Fox, a gente vai estreitar mais esses laços aí com eles e fazer um trabalho em conjunto. Então, assim, são componentes desenvolvidos nos melhores fabricantes do mundo, nos mesmos lugares que as maiores marcas do mundo desenvolvem. Então, a gente vai adicionar essa linha, mas sempre pensando na qualidade, sempre pensando no valor da nossa marca.